Boa noite, falamos ao vivo do espaço Loterias Caixa. Essa noite tem sorteio da Mega Sena, concurso 2.320, prêmio principal 76 milhões, 128.023 reais e 57 centavos. Confirmando o compromisso da Caixa com as ações de prevenção ao Covid-19 e o coronavírus, comunicamos que o sorteio está sendo realizado sem a presença de plateia aqui no espaço Loterias Caixa, priorizando assim o bem-estar de todos. Você acompanha o sorteio da Mega Sena com transmissão ao vivo pela Rede TV e também pelas redes sociais da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Para validar todo o processo de preparação e o sorteio dessa noite, a gente conta com a presença de dois auditores do Ministério da Economia, o senhor Ricardo Almeida Miller e o senhor Francisco Oliveira da Silva. Boa noite, muito obrigada. Desse outro lado, o suporte do Globo número 1 foi carregado com 60 bolas numeradas de 01 a 60 e serão sorteados 6 números. Então, bolas posicionadas... Valendo! Globo girando, sua sorte girando. Esse é o concurso 2.320 da Mega Sena. Número 30. Dedos cruzados, será que esse prêmio milionário vai ser seu? 06. Globo girando, sua sorte girando. 35. Vem aí a quarta bola da noite. 48. Vamos lá, mais um número, dedos cruzados. 39. Agora sim. 42. Muito bem, vamos confirmar os seis números sorteados. 30, 06, 35, 48, 39 e 42. Por favor, senhores auditores, os senhores confirmam os seis números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada. Esse foi o sorteio da Mega Sena. Eu vou ficando por aqui. Uma boa noite e boa sorte.